Olá, pessoal! Bem-vindos ao meu canal. Hoje temos um vídeo incrível para vocês. Neste vídeo, vou falar sobre o produto Accu Monsgeek Fan 60 teclado mecânico interruptor magnético 60 teclados para jogos gatilho rápido 0.01 mm 8K RGB Etmo teclado personalizado, e também mostrar um resumo dos comentários dos compradores. Prepare-se para elevar sua experiência de jogos e digitação a um novo patamar com o Accu Monsgeek Fan 60. Este teclado mecânico de 60 combina design compacto com performance incrível, perfeito para quem busca precisão e estilo. Com interruptores magnéticos de gatilho rápido de apenas 0,01 mm, cada toque é instantâneo e ultra responsivo, garantindo vantagem competitiva em qualquer jogo. Iluminação ARGB vibrante personalizável traz vida ao seu setup, enquanto a tecnologia 8K garante uma conexão estável e sem delays. Construído para durar, com materiais premium e teclas personalizáveis, o Fan 60 é a escolha ideal para gamers e entusiastas de tecnologia que não abrem mão de qualidade. Transforme sua maneira de jogar e trabalhar com o Accu Monsgeek Fan 60. Tecnologia avançada, design elegante e performance inigualável em um só teclado. Não perca a chance de ter esse diferencial na sua mesa. Garanta o seu agora e sinta a diferença. Revisões deste produto. Oba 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 oba. Teclado top recomendo, chegou bem rápido também. Teclado nota 1000. De longe o melhor custo-benefício no mercado. Parabéns pelo produto, super recomendo.